19. Vamos agora trazer as informações e a consultoria para o produtor no quadro Cuidando do Cafezal. Olá, o Cuidando do Cafezal de hoje está na região de Ilicínia para falar do manejo no café novo. E eu vou conversar com o cafeicultor do William. Do William, você tem alguma dúvida em relação ao que você deve fazer por aqui agora, neste momento? Então, a gente quer saber assim, a respeito do meio da rua, plantar braquiária, né? Aí eu queria saber a respeito disso e os banhos que a gente tem que fazer. E para tirar as dúvidas do Duílio, eu estou aqui com ele, PC, engenheiro agrônomo da Geagro. PC, Duílio já entrou com o ProduCoat, quais são os benefícios desse produto? Então, o ProduCoat é uma adubação que você faz única e ele tem nutriente aqui para 6 meses. Então, como ele está fazendo essas 30 gramas ao redor da planta e chegando à terra, é a técnica certa de se fazer a aplicação dele. Esse adubo, como que ele atua? Assim que tiver umidade no solo, ele será liberado e a planta, assim, vai ser nutrida. E outro grande benefício que a gente observa também, quando encerrar o período chuvoso agora, né, e iniciar o outro, que seria outubro em diante, as plantas saem com mais vigor. Em seguida, ele já tem que fazer o uso de um pré-emergente, que é o GOL. Ele vai usar aqui 3 litros por hectare, né, fazer ao redor da planta, que a gente chama da trilha, né. Ele é suficiente 3 litros aí para dar um controle de mato, né, e feito pré-emergente para 90 dias, mais ou menos, né. Em seguida também, ele vai ter que fazer o uso do durivo, que vai dar uma proteção grande aqui para bicho mineiro e também para cigarras, né. Agora o Duílio, ele está com uma dúvida, né, braquiária ou não aqui entre as lavouras. Ele vai plantar uma braquiária que chama braquiária rusiziense. E assim vai ajudar ele no controle da erosão. Além dela também tem um efeito que a gente chama supressor em cima de outras ervas. Por ela ser muito vigorosa, ela domina e ela é de fácil manejo. Ela chegando aí a 30, 40 centímetros, ele vai entrar com a primeira roçada, né? Sempre roçadeira, nunca usando trincha, na segunda, terceira roçada. Ele já tentar jogar debaixo do pé, né? E dar uma proteção contra temperaturas altas também no solo. Observar bastante insetos, né? Pode ter ataque de lagartas, né? E uma atenção também com cercóspora. Para cercóspora, usar aí o Priori Top, né? Normal nos foliares que ele for fazendo, né? Junto com um Concorde, um Dacafé, né? Acrescentar algum inseticida também, a fim de evitar que esses insetos, né, destruam a parte da folha do café. E o manejo que está pré-programado para ele aqui, com certeza ele vai ter muito sucesso aqui. Então, Duílio, PC tirou suas dúvidas? Sim, eles têm os agrônomos aí, né, que acompanham a gente. Então a gente vai fazer aí o que ele está recomendando, contar com um tempo bom e a gente vai fazer tudo certinho. Tá bom, então, muito obrigado, PC, mais uma vez. Este foi o Cuidando do Cafezal. Na próxima semana tem mais. Até lá!